Que essa aqui do edifício Poeme, ó, ó o tanto que o contrapeso tá solto, ó. Tá vendo? O contrapeso tá solto, ó. Os dois contrapesos totalmente soltos, os dois. Aqui, ó, mostra tirando aqui, ó. Vendo? Soltou o pó, muita poeira, o contrapeso solto. Aqui, Larissa, quem deu a manutenção antes, aí pra você ver, ó. Amarrou a mangueira, a almofada de ar na mangueira.